Convido os senhores vereadores para tomar sede da sessão. Peço à primeira secretária e faz chamar o senhor de quórum. Vereador Adeilson Ortiz Super. Vereador Anadelso Pereira. Vereador Arnaldinho Borgo. Vereador Bruno Lorenzo. Vereador Bruno Lorenzucci, ausente. Vereadora Dona Arlete, presente. Vereador Ivan Carlini, presente. Vereador Mirim Montebelli, presente. Vereador Oswaldo Maturano, vereadora Patrícia Crisanto, presente. Vereador PM Chico Siqueira, pronto. Vereador Alessandro Matos, ausente. Vereador Reginaldo Almeida, presente. Vereador João Artem, presente. Vereador Rogério Cardoso. Vereador Rogério Cardoso. Presente. Vereador Tia Nilma. Presente. Vereador Valdir do Restaurante. Presente. Vereador Zé do Renascer. Presente. Senhor presidente. 14 senhores vereadores presentes, 3 ausentes. Havendo quórum, dou a sessão por aberto. Convido o vereador Reginaldo Almeida que faça a leitura da Bíblia. Peço, senhores, senhor de pé. Senhor presidente, leamos a palavra de Deus que está registrada no Salmo de número 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Todo-Poderoso descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu refúgio, a minha fortaleza, o meu Deus, em quem confio. Porque ele te livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Verso 4, para terminar. Ele te cobre com as suas penas e debaixo das suas asas encontrarás refúgio. Amém. Presidente, pela ordem. O segundo secretário Galeata anterior. É para não suspender o horário, que eu tenho um assunto importante a tratar com os vereadores. Peço ao secretário, segundo secretário Leata anterior. Boa tarde a todos. Ata da 17ª sessão ordinária, realizada em 10 de abril de 2019. Terceira sessão legislativa, 18ª legislatura da Câmara Municipal de Vila Velha, Estado do Espírito Santo, sessão ordinária. Ao 10 dia do mês de maio de 2019, em sua sede localizada... Reuniu-se a Câmara Municipal de Vila Velha, senhor presidente, o vereador Ivan Carlinhos, secretário de Diz Patrícia Grisanto e Mirim Montebelli, respectivamente, primeiro e segundo secretário. Registradas as presenças, senhor Diz Adeilson, Anadelso, Arnaldinho, Bruno, Dona Alete, Hélio Sandro, Chico, Reginaldo Almeida, João Atém, Rogério Cardoso, Tia Nilma, Valdir do Restaurante, Zé do Renascer. Registrada a ausência justificada do senhor Diz Oswaldo Maturano. Havendo quórum regimental para a abertura da sessão, o presidente solicitou o vereador Rogério Cardoso que fizesse leitura do texto bíblico. Em atendimento, procedeu a resolução 480-97, que foi feito de imediato. Prosseguindo, o presidente solicitou ao segundo secretário que fizesse a leitura da ata da sessão anterior, que depois de lida e discutida foi aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. A seguir, o presidente solicitou ao primeiro secretário que fizesse a leitura do expediente. Encerrada a leitura, o presidente solicitou ao segundo secretário que fizesse a chamada dos oradores inscritos. Primeiro orador, vereadora Patrícia Crisano. Cedeu os 7 minutos iniciais ao vereador professor Alessandro e discursou o tempo restante. Segundo vereador, vereador Anadelso Pereira, fez uso do seu tempo para parabenizar a vereadora Patrícia Crisanto pelo discurso e exaltou a situação que se encontra em algumas regiões de risco no município, em especial do Morro Jaburuna e do quanto é importante evitar essas áreas e ver as emergências para ajudar as comunidades. Terceiro vereador, vereador Mirim Tiberi, cedeu 8 minutos do seu tempo ao vereador Hélio Sandro e 7 ao vereador Arnaldinho Borgo. Fim do tempo destinado aos oradores, a presença passou para a hora do dia, solicitando ao primeiro secretário que fizesse ser chamado o senhor Zediz. Para efeito de quórum, procedida a chamada foi a mesma respondida por 16 vereadores. Havendo quórum, o presidente solicitou ao primeiro secretário que fizesse a leitura dos processos constantes na pauta da ordem do dia. Processo 715417, de iniciativa do vereador Anadelso, contendo o projeto de lei que dispõe sobre a obrigatoriedade dos estabelecimentos comerciais de venda de airsofts e equipamentos para a parte de paintball instalado no município de Vila Velha, exigir a apresentação de documentos de identidade e CPF dos consumidores de tais equipamentos e da outra providência. Processo 126718, de iniciativa da vereadora Dona Alete, contendo projeto de lei que dispõe sobre a disponibilização de exemplares da Constituição Federal e Estadual
e da Lei Orgânica do Município em linguagem de Braille e em áudio nos órgãos e biblioteca pública do município. Processo número 1966/2019 de iniciativa do Ivan Carlini. Moção de aplauso ao Conselho de Segurança e Cidadania da Grande Cobilânia. Processo número 1967, vereador Anadeus. Moção de aplauso ao senhor Marcos de Souza Ferreira. Requerimento de urgência simples, iniciativa do vereador Valdir do Restaurante, para apreciação do processo número 194819 de sua autoria, contendo o projeto de lei que dispõe sobre a proibição da queima, soltura e manuseio de fogos de artifício e artefatos pirotécnicos que causem poluição sonora com estouros estampidos no município de Vila Velha. Requerimento de urgência simples de iniciativa de diversos vereadores para apreciação do processo número 16.519 de autoria do prefeito municipal, contendo o projeto de lei que altera o parágrafo único do artigo 1º da lei número 5.160 de 26 de agosto de 2011, que autoriza o Poder Executivo a contratar financiamento junto à Caixa Econômica. Encerrada a hora do dia, a presença do primeiro secretário que fez a leitura da próxima sessão. Processo número 826-19, 1005-19, 1042-19, 1176-19, 2012-19, 2044-19, 2045-19, 46-19 e 18-21-19. A seguir, a presença do primeiro secretário que anunciou os oradores inscritos para a próxima sessão. Primeiro orador, vereador Chico Siqueira. Segundo orador, vereador Tia Nilma. E terceiro orador, vereador professor Edson do Mato. Prosseguindo, a presença do segundo secretário que fizesse a chamada para as explicações pessoais. Nove vereadores inscritos. Nada mais a vida tratar. A presença deu por encerrada a sessão às 18h16. Antes, porém, que o vereador se disse para a próxima, retirar sem dia horário de mental. A seguir, mandou proceder a lavatura do presidente ato, que depois de lido, discutido e aprovada, foi assinada pelos membros da mesa diretora. Atalida, senhor presidente. Lido a ata. Coloca a ata em discussão. A ata. Se há discussão, em votação. Os vereadores, por favor, mantém como está aprovada. Peço à primeira secretária, a vereadora Patrícia, deu expediente interno e interno. Expediente interno. Processo protocolado sob o número 2132/2019, institui o crédito de minutos pagos e não utilizados em estacionamentos de forma específica. Processo número 2133/2019, autoriza a instituição de Brigada de Proteção contra Incêndio e Primeiro Socorro na Rede Municipal de Ensino, de iniciativa do vereador Hélio Sandro. Processo número 2131/2019, de iniciativa do vereador Hélio Sandro, dispõe sobre a perda ou extravio de cartão de ticket de estacionamento nos estabelecimentos comerciais. Processo número 2130/2019, de iniciativa do vereador Oswaldo Maturano, contendo moção de aplauso. Processo número 2118/2019, de iniciativa do vereador Reginaldo Almeida, contendo moção de aplauso. Ofício número 2135/2019, vereador Hélio Sandro Matos, proíbe o uso de comercialização de coleira de choque em cães no município de Vila Velha. Processo número 2141/2019, de iniciativa do vereador Oswaldo Maturano. Indicação. Processo número 2101/2019, de iniciativa do vereador Alessandro Matos. Indicação. Processo número 2100/2019, do vereador Reginaldo Almeida. Indicação de título. Processo número 2099/2019, vereador Reginaldo Almeida. Indicação de título. Processo número 287/2019, do vereador Alessandro Matos. Indicação. Processo número 271/2019, de iniciativa do vereador Bruno Lorenzucci. Indicação. Processo número 2139/2019, de iniciativa do vereador Zé do Renascer. Indicação. Senhor presidente, expediente interno lido. Expediente externo. Processo protocolado sob o número 2136/2019, de iniciativa do prefeito municipal, contendo veto integral ao toque de lei número 3.966/2019.
Processo número 2137 de 2019, de iniciativa do prefeito municipal, contendo veto integral ao toque de lei número 3.968 de 2019. Processo número 1783 de 2019, prefeito municipal, mensagem de lei, inclui no calendário oficial do município de Vila Velha, espaço de Anchieta. Processo número 2069 de 2019, prefeitura municipal, mensagem de veto parcial, autógrafo de lei número 3.961. Ofício número 72 de 2019, do gabinete do prefeito. Dispõe sobre a extinção de cargos. Ofício número 076 de 2019, do gabinete do prefeito. Encaminha lei. Institui a semana de conscientização sobre lupus. Ofício número 77 de 2019, do gabinete do prefeito. Encaminha projeto de lei. Altera dispositivo da lei número 3.375 do Código Tributário Municipal. Ofício número 071 de 2019, do gabinete do prefeito. Encaminha lei. Projeto de prevenção da violência doméstica com a estratégia da saúde da família. Ofício número 070 de 2019, do gabinete do prefeito. Encaminha a lei número 6.142, dispõe sobre a prioridade de atendimento das unidades municipais de saúde às pessoas portadoras de diabetes. Senhor presidente, expediente externo, interno. Encerrado o expediente interno, interno. Senhor presidente, pela ordem. Senhor presidente, nós temos importantes projetos a discutirmos essa tarde, do vereador Bruno Lorenzucci, do Adeilson, do Reginaldo Almeida, da vereadora Patrícia Crisanto. Tendo em vista esses motivos expostos aqui, eu peço a suspensão do horário dos oradores. Pedido de Vossa Excelência Regimental, coloque em pressão do plenário. Os vereadores são a favor da proposta do vereador Rogério, mantém como se tem aprovado. Quero aqui agradecer a presença do meu amigo Arthur, meu amigo, Júlio César, Bemelhão, ex-vereador Duda e demais liderança. Seja bem-vindo a essa casa. Peço à primeira secretária e faz chamada de cor, está na pauta de votação. Obrigada. Vereador Adeilson Arte Super. Vereador Nadelso Pereira. Vereador Arnaldinho Borgo. Vereador Bruno Lorenzucci. Vereador Dona Arlete. Vereador Ivan Carlini. Presente. Vereador Mirim Montebelli. Vereador Oswaldo Maturano. Vereadora Patrícia Crisanto, presente. Vereador PM Chico Siqueira. Pronto. Vereador Alessandro Matos. Vereador Alessandro Matos, ausente. Vereador Reginaldo Almeida. Presente. Vereador João Artem. Vereador Rogério Cardoso. Vereadora Tia Nilma. Vereador Valdir do Restaurante. Vereador Zé do Renascer. Senhor presidente, 16 vereadores presentes e um ausente. Havendo quórum, peço a vocês o primeiro da pauta. Primeiro projeto da pauta, discussão e votação em regime de urgência. Processo protocolado sob o número 826/2019, de iniciativa do vereador Bruno Lorenzucci, contendo projeto de lei que dispõe sobre a implantação de escritórios compartilhados públicos no município de Vila Velha, denominados Vila Work. Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria. Quórum, maioria simples, votação simbólica. Em discussão, o parecer da Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria. A votação é simbólica. Os vereadores são a favor do parecer da Comissão de Justiça. Mantém sentado. Rejeitado o parecer da Comissão de Justiça. Próximo projeto. Esse é o projeto do vereador Adeilson. Discussão e votação do parecer da Comissão de Justiça, processo protocolado sob o número 1005 de 2019, de iniciativa do vereador Adeilson Arte Super, contendo projeto de lei que institui no âmbito do município de Vila Velha programa de premiação a atletas e para-atletas e técnicos que se destacarem em suas respectivas modalidades esportivas. Pareceres da Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria. Quórum, maioria simples, votação simbólica. Em discussão, o parecer da Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria. Senhores vereadores, está o projeto do vereador Adeilson. Os vereadores são a favor do parecer da Comissão de Justiça, mantém sentado.
Rejeitado o parecer. Próximo. Próximo projeto. Próximo projeto. Discussão e votação do parecer da Comissão de Justiça. Processo protocolado sob o número 1042-2019 de iniciativa do vereador Reginaldo Almeida, contendo projeto de lei que dispõe sobre a instalação de suporte para transporte de bicicletas nos coletivos do Sistema Municipal de Transporte Coletivo. Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria. Coro, maioria simples, votação simbólica. Em discussão, o parecer da Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria. A votação, esse projeto é do vereador Reginaldo Almeida. Os vereadores são a favor do parecer da Comissão de Justiça, mantém sentado. Senhor rejeitado presidente, o parecer da Comissão de Justiça. Eu só fazer uma justificativa do meu voto. Senhor presidente Reginaldo, eu queria só registrar aqui o meu estranhar. Vossa Excelência é presidente da Comissão de Justiça. Eu queria entender como é que a Comissão de Justiça, sendo Vossa Excelência presidente, dá um parecer de ilegalidade e não parecer um processo de Vossa Excelência. Mas o vereador doutor Oswaldo Maturano... Eu queria entender. Está ele com o presidente... Nada soberano. Não, aceitar ou não? O parecer, por mais técnico que seja, quem emite o parecer são os vereadores, não é a comissão, a assessoria técnica. Eu só sei, lá são três. Então um voto só. Então dois foi contra. Né, Almeida? Então, é isso aí. Próximo projeto. Próximo projeto, discussão e votação do parecer da Comissão de Justiça, processo protocolado sob o número 1104/2019, de iniciativa da vereadora Patrícia Crisanto, contendo o projeto de lei que dispõe sobre que concede gratuidade nas passagens do Sistema Municipal de Transporte Coletivo às pessoas de baixa renda portadoras do vírus do HIV. Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria, contra maioria simples, votação simbólica. Em discussão, o parecer da Comissão de Justiça é pela ilegalidade da matéria. Esse projeto é da nossa vereadora Patrícia. Os vereadores são a favor do parecer da Comissão de Justiça, mantém sentado. Seus vereadores. Rejeitado o parecer. Próximo projeto. Discussão e votação do parecer da Comissão de Justiça, processo protocolado sob o número 1176/2019, de iniciativa do vereador Nadelso Pereira, contendo projeto de lei que dispõe sobre a instalação de grupos geradores de energia elétrica nas unidades municipais de saúde, que exige funcionamento ininterrupto e de outras providências. Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria. Quórum, maioria simples, votação simbólica. Em discussão, o parecer da Comissão de Justiça, que é pela ilegalidade da matéria. A votação é simbólica, esse projeto é do vereador Ana Delso. Os vereadores são a favor do parecer da Comissão de Justiça, mantém sentado. Rejeitado o parecer, próximo projeto. Discussão e votação. Peço, só um minutinho. Coloco em votação as moções da aplauso. Os vereadores são a favor, que votem em bloco, mantém como estão aprovado. Peço em bloco. Discussão e votação única do processo protocolado sob o número 2012/2019, de iniciativa do vereador Bruno Lorenzucci, contendo moção de aplauso ao senhor Charles Freire Trindade. Coro, maioria simples, votação simbólica. Discussão e votação única do processo protocolado sob o número 244/2019, de iniciativa da vereadora Patrícia Crisanto, contendo moção de aplausos ao Comitê Multipartidário de Mulheres do Espírito Santo. Coro, maioria simples, votação simbólica. Processo, discussão e votação única do processo protocolado sob o número 2045/2019, de iniciativa da vereadora Patrícia Crisanto, contendo moção de aplausos ao servidor Lucas Andrade Jandolfo. Coro, maioria simples, votação simbólica. Em discussão, se há discussão... Discussão e votação única do processo protocolado sob o número 24/2019, de iniciativa da vereadora Patrícia Crisanto, contendo moção de aplauso ao servidor Antenor Avelino. Coro, maioria simples, votação simbólica. Em discussão, se há discussão, em votação, os vereadores são a favor, mantém como está aprovado. Próximo projeto. Primeira discussão do parecer da Comissão de Justiça, processo protocolado sob o número 1821/2019, de iniciativa do vereador Reginaldo Almeida, contendo projeto de lei que dispõe sobre a obrigatoriedade da manutenção, desinfecção e higienização
periódica de bebedouros pelos estabelecimentos que menciona. Comissão de Justiça pela legalidade da matéria. Peço que exista a presença do vereador Hélio Santos. Em discussão, o parecer da Comissão de Justiça. Se há discussão, encaminho para demais comissão. Próximo projeto. Senhor presidente, a pauta está encerrada. Peço anunciar a pauta da próxima sessão. Pauta da próxima sessão. Chico. Processo número 1948-2019, de iniciativa do vereador Valdir do Restaurante. Processo número 1615-2019, de iniciativa do prefeito municipal. Processo número 1097-2019, de iniciativa do vereador Oswaldo Maturano. Projeto de lei. Processo número 1720-2019, prefeito municipal, contendo veto integral ao toque de lei número 3.951-2019. Processo número 1949-2019, de iniciativa do prefeito municipal, contendo veto integral ao toque de lei número 3.952-2019. Processo número 1952-2019, de iniciativa do prefeito municipal, contendo veto integral ao toque de lei número 3.954-2019. Processo número 1951-2019, do prefeito municipal, contendo veto integral ao toque de lei número 3.955-2019. Processo 1950-2019, de iniciativa do prefeito municipal, contendo veto integral ao toque de lei número 3.957-2019. Senhor presidente, a pauta da próxima sessão lida. Antes de passar para o horário da expressão pessoal, vou ir fazer a entrega também das homenagens à vereadora Tia Nilma. Vamos ouvir o Chico por 5 minutos. Pela ordem, senhor presidente. Pois não. Eu gostaria de estar registrando a presença do grupo Quilombos do Queimado. PM Chico, eu peço também licença. Quilombos do Queimado está aqui, junto com o grupo de capoeira do Lucas Apolinário, junto com seus alunos, que é o Martim Santos, é a Viviane, Rosilene, Caio, Rica, Richard, Andriele e os demais, para poder não estender no tempo do nosso nobre vereador. E eu gostaria de estar também cumprimentando e fazendo aqui a homenagem e agradecendo a presença do senhor Silvio Roberto, também do mestre Bininho, do Klebe e os demais que estão aqui. Eu quero que todos sintam acolhido. Esse grupo de capoeira, Quilombos do Queimado, ele presta serviço às comunidades, serviço voluntário. Sejam bem-vindos e continue assim, porque é assim que faremos o nosso Brasil diferente. Muito obrigado, senhor presidente. Chico, 5 minutos. Meu cordial boa tarde a todos os presentes nesta casa. Eu queria que pedir aos vereadores que prestassem atenção nessa fala minha, neste momento, e a todos os presentes. Meus irmãos e irmãs, essa semana fui surpreendido com a página no Facebook do senhor Wendel Lopes, pessoa que frequenta essa casa, que se intitula jornalista, e adentra essa casa a hora que quer, o dia que quer, a noite que quer, que vive nos gabinetes pedindo dinheiro. Falo que vive pedindo dinheiro, porque entra no meu gabinete, já entrou várias vezes, nunca dei dinheiro para esse cidadão. Estou fazendo essa fala porque não tenho um telhado de vidro. E esse cidadão, que é diretor de jornalismo do jornal Grande Vila Velha, inclusive ele fala que ele é jornalista, porque no dia do jornalista, ele botou aqui: parabéns a todos os nobres colegas de profissão do jornalismo. Eu não sei se esse cara é jornalista. Ele pode até fazer o papel de jornalista, mas se ele é formado em jornalismo, eu não acredito. Esse cidadão postou na rede social
a seguinte situação: o vereador Ivan Carnini proíbe jornalista de cobrir sessões na Câmara, o presidente Ivan Carnini e a mesa diretora da Câmara de Vila Velha. Meus irmãos e minhas irmãs, nunca ninguém foi proibido de entrar nessa casa, mas para adentrar daquele portão, daquela porta para cá, daqui para cá, tem que ter permissão. Tem que ter permissão. Se é jornalista, se é um cidadão comum, se é um deputado, tem que ter permissão dessa mesa. Qualquer cidadão, qualquer jornalista pode chegar até aquela catraca. Para passar daquela catraca para lá, tem que ter autorização. Qualquer cidadão, qualquer jornalista pode vir nessa galeria, assistir a sessão e fazer os seus comentários. Aqueles comentários que ele depois vai responder na justiça se tiver alguma coisa errada. Mas ele pode. Qualquer jornalista pode chegar e ficar aí na galeria e fazer os comentários. Mas para adentrar aqui, tem que se credenciar, igual é feito na Assembleia Legislativa, igual é feito no Congresso Nacional, igual é feito lá no Palácio do Presidente, em qualquer lugar. No Ministério Público, em qualquer local, ele tem que pegar, chegar e se credenciar. Isso é a norma desta casa e de qualquer casa. Senão vira casa de mãe Joana. Continuando a situação, né, que esse cidadão botou aqui, que o nosso presidente avisou para ele que se ele vier aqui fazer o papel de repórter, ele tem que avisar com antecedência e se credenciar. Qualquer um dos senhores que vierem aqui junto com uma pessoa que vai ser homenageada, o presidente vai dar permissão para adentrar. O vereador pede permissão para que a família entre, o presidente dá permissão. Mas o repórter, ele tem que se credenciar. Ele tem que ter autorização. Mais à frente, esse cidadão, o que, que ele diz dessa casa? E aí ele atinge todos os vereadores. Isso tudo mostra claramente que alguns dos atuais vereadores jamais cumprirão o papel de fiscais do povo. Farão de tudo para continuar escondendo a verdade e compactuando. Chega de políticos corruptos. Senhores vereadores, senhoras vereadores, chega de político corrupto. Foi o que disse o cidadão aqui. Mais embaixo ele botou: portanto, se não há na Câmara de Vereadores pela corrupção, o que esconder? O portal de transparência está aí, gente. O portal de transparência da Câmara Municipal de Vila Velha é um dos melhores que existe do Brasil. Não tem que esconder, não. Qualquer cidadão tem acesso ao portal de transparência da Câmara Municipal de Vila Velha. Agora, esse cidadão, que aqui alguns dos senhores e das senhoras contribuíram com ele, para ele botar matéria em jornal, ou elogiar os senhores em alguma situação, hoje esse cidadão está chamando vocês de corruptos. E está me chamando de corrupto. E mais uns 5 minutos, faço favor, presidente. E eu, todos os senhores sabem que a minha ação é dessa forma. Eu vou lá, investigo, cutuco com vara curta, porque eu quero saber quem é esse cidadão. Esse cidadão que se apresenta aqui, aqui está a minha cara no Facebook que esse cidadão colocou e da mesa diretora. Esse cidadão que apresenta essa identidade, escrito Sinage. Esta é a carteira que ele demonstra aqui para a gente. Aí eu vou ler para vocês o despacho da pesquisa que eu fiz junto ao Sindicato dos Jornalistas. O senhor Douglas Dantas Gardiman, mandou, coordenador-geral do Sindicato de Jornalismo, mandou a seguinte resposta para nós. Em resposta à demanda dessa Casa de Leis, o Sindicato dos Jornalistas Profissionais do Estado do Espírito Santo vem a esclarecer. Não consta em nosso banco de dados nenhum profissional com o nome Wendel Emanuel Pereira Lopes. No entanto, cabe informar que a emissão do registro cabe à Superintendência Regional do Trabalho, Ministério do Trabalho. A cópia
na qual mostrei os senhores à senhora, apresentada por esse, aí a palavra do cidadão que mandou isso aqui, por esse indivíduo, é uma tentativa de imitar a Carteira Nacional de Jornalismo. E aí ele mandou a carteira correta aqui embaixo. Ainda em sua versão anterior, quando era impressa. Atualmente, a carteira atual tem um cartão magnético com chip. Carteira essa, único documento válido de jornalista no Brasil, previsto na Lei 7.084, de 21/2/82. A Carteira Nacional de Jornalista é documento de identidade pessoal e profissional, válido em todo o território nacional. E só pode obtê-lo o jornalista que tenha registro profissional no Ministério do Trabalho e Emprego. Então, se o cidadão não tem essa identidade aqui, é porque ele não é registrado. É porque ele não é jornalista. E ele tem que provar para essa casa que ele é jornalista, presidente. Também cabe informar que... Ô, Chico, ele vai provar lá na Justiça. Também cabe informar que a entidade denominada Sinage, que é a identidade que esse cidadão apresenta, Sindicato Nacional dos Jornalistas, não pertence ao Sindicato dos Profissionais de Jornalismo, legitimamente filiados à única entidade legal nacional de representação da categoria, que é a FENAGE. Aí tudo bem, presidente, além desse esse monte de lambança que esse ordinário fez, aí, é claro, eu fui pesquisar, né? Porque o cara me chamou de corrupto, e minha vida está aí para ele pesquisar. Mas aí eu fui pesquisar a vida desse cidadão. Mexeu em casa de marimbondo, presidente. Mexeu em casa de marimbondo. Servidor público, embriagado, se passa por policial e é preso em Vila Velha. Ô, glória! O servidor público, o Wendel Pereira, o Wendel Manuel Pereira Lopes, de 33 anos, foi preso após ameaçar de morte o vigilante de um posto de combustível localizado em Itapuã, Vila Velha. No estabelecimento bateu com o carro contra o calibrador, que foi arrancado do suporte e ficou caído no chão. Se dizendo policial, ele tentou se esquivar do flagrante, mas a polícia chegou no local a tempo. Na verdade, ele é funcionário público municipal, na época, e trabalha na abordagem de rua. Ele não é policial e nem oficial de justiça. Nada desse tipo, garante o delegado Mário Broco. Homem se passa policial para... Então, senhores, eu pergunto aos senhores e às senhoras vereadoras, o que é que vamos fazer? Nós podemos fazer uma ação coletiva contra esse cidadão, nós podemos prestar uma queixa na delegacia de... crimes eletrônicos, mas nós temos que fazer alguma coisa. Presidente, primeira coisa que eu peço, que esse cidadão, antes de ser apurado toda essa situação, não adentre daquele portão para lá, porque conforme isso aqui, ele é perigoso. O cara é perigoso. Peço aos senhores e às senhoras vereadoras que só tem um jeito desse cidadão entrar nessa casa, se os senhores abrirem a porta do gabinete dos senhores para, e as senhoras para ele. Porque se ele chegar ali e se identificar, e nenhum dos senhores e das senhoras derem permissão para esse cidadão entrar, ele não pode entrar. Funcionário que deixar ele entrar, a não ser que ele force a barra. Essa é a primeira ação. Segunda ação, eu peço a essa casa que entre com ação coletiva contra esse cidadão, para apurar a verdade. Se essa carteira dele é verdadeira, se ele é jornalista, e todas as ações que puder, para que nós possamos, presidente, parar com essa coisa, que eu já estou cansado de ser taxado de corrupto, corrupto. Então o cara tem que provar. Temos que parar de escrever na internet tudo aquilo que se aceita. Nós somos responsáveis. E a delegacia de assuntos eletrônicos, crimes eletrônicos, tem como apurar isso aqui, meu presidente. Meu muito obrigado. Desculpe o meu nervosismo. A minha sorte, graças a Deus, esse cidadão não apareceu aqui hoje, que eu ia chamar a viatura e ia prosseguir para a delegacia com ele.
E nós dois para a delegacia com ele. E é eu e ele. Para apurar isso aqui, para ele provar essa situação que está aqui. É só isso, meu presidente. Muito desculpa aí. Obrigado. Nós, informado o vereador Chico, essa casa vai tomar as providências, está preparando os documentos para dar entrada lá na justiça contra esse cidadão. Antes de nós passar para explicação pessoal, iremos convidar três pessoas da vereadora Tia Nilma, vai receber três moções de aplauso. Silvio Roberto Santo Correia. Calma, calma. Nós vamos dar as três moções de aplauso, porque a lei permite, depois faz a outra moção. Quem é o próximo? Ah, todo mundo junto? Robson Moraes. Kleber Vieira Nascimento. Kleber Vieira Nascimento. E outros, a tia Nilma vai fazer outras homenagens pela conta dela, né, Nilma? Isso. Que está convidada também a entrar e receber. Eu agradeço, presidente, a Vossa Excelência. É, se a Vossa Excelência puder, está chamando todos aqui. Vossa Excelência tem poder, pode chamar. E de coração, os outros vão receber uma homenagem a esse grupo que logo ao encerrar aqui, ali na frente, eles vão fazer uma roda de capoeira. E eu agradeço. Não sei se pode. Pode aqui dentro? Não. Muito obrigado, presidente. Eu convido todos que adentrem aqui para receber a moção de aplauso e a homenagem. Acabou de chegar aqui o mestre. O pessoal Beninha. Pode entrar aqui receber as homenagens. Entra aqui também, mestre Beninha. Roberto. Mestre Beninha está aí, nosso companheiro, nosso amigo. Está aqui também o índio, nosso irmão, militante, capoeirista. De muito tempo, hein, índio? Vamos iniciar o nosso trabalho. Hélio Sandro, 5 minutos, explicação pessoal.
Vereador, eu só espera só um minutinho só. Senhor presidente, pela ordem. Só um minutinho. Só que eu tenho um compromisso hoje com o presidente da Câmara, vereador Ivan Carlini, e vou ter que declinar. Vereador Alessandro declina. Quem é o próprio vereador? Arnaldinho Borgo, 5 minutos. Arnaldinho. Vereador Arnaldinho, por 5 minutos. Uma boa tarde a todos, quero aqui cumprimentar. Esperar a turma do berimbau? Isso é a turma Mestre Bininha, rapaz. Quilombo, capoeira quilombo queimado. Parabéns, Tia Nilma, nossos mestres, nossos amigos. Nossa foto. O presidente tem que liberar primeiro. Esperar. Você quer a foto? Aí eu vou. Senhor presidente, senhores vereadores, vereador Chico, se puder ficar para ouvir rapidinho. Hoje eu vim falar, senhor presidente, vim falar que essa Câmara saiu em destaque. Calbi. Ok, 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 nós vamos esperar a turma da capoeira. Enquanto que a turma está aí, para o tempo aí, congela o tempo. Ronaldinho, você tá elegante hoje, hein? Ronaldinho de Santo Torquato. Olha lá, Ronaldinho de Santo Torquato, como é que tá elegante, homem. Rapaz. Rapaz, tá elegante, hein? Isso, ao nosso lado, isso aí. Obrigado, obrigado. Isso é prestígio, rapaz. O pessoal está pedindo para esperar, enquanto que bate foto, para se não atrapalhar. Com certeza, todo o tempo do mundo para vocês. Berimbau, eu toco também, berimbau. Já toquei muito berimbau, vereador. Mas, vereador Alessandro, eu gostaria que a excelência ouvisse o que eu fosse falar. Por favor, eu acho que é melhor, sentado é melhor. Volta meu tempo, por favor. A bancada da esquerda está ali. Senhor presidente, senhores vereadores e vereadoras, eu venho a essa tribuna aqui para exaltar a Câmara Municipal de Vila Velha, que domingo, apesar da matéria colocar como 72ª Câmara, Vila Velha aqui, fazendo ao inverso, Câmara Municipal de Vila Velha, de 78 municípios, ficou em sexto lugar como a Câmara que mais economiza em gastos. E a gente não ouve falar isso aí, a gente ouve falar que a Câmara gastou muito, que tem muito gasto, muito benefício, e Jaraguá de Vila Velha é diferente. Não tem telefone custeado pela Câmara, não tem gasolina, não tem carro, não tem vale alimentação, não tem 13º os vereadores, não tem auxílio alimentação, não tem 13º. 12 anos aqui, o ex-vereador Zé Nilton está falando. Mas eu fiz questão de vir aqui destacar, porque não saiu com o destaque que merecia. Mas eu quero falar as palavras do vereador Ivan, que colocou aqui no Jornal A Gazeta. Inicia assim: cortar na carne. Esta, segundo Ivan Carlini, é a receita para tornar os gastos legislativos municipal mais eficientes. A Câmara de Vila Velha, presidida por ele, ocupou o sexto lugar no ranking de gastos, no ranking que menos gasta per capita, ou seja, R$ 56,57 por pessoas em 2017. Carlini defende que ao longo dos anos as câmaras já tiveram que se adaptar a gastar menos, pois os percentuais da receita dos municípios aos quais têm direito diminuíram. A partir desse ano as câmaras perderam mais receita, pois agora a taxa de iluminação pública não entra mais no cálculo do duodécimo. Senhor presidente, eu quero dizer
que é muito difícil quando você se torna vereador, porque a população cobra muito de você. E a população muitas das vezes pensa que você pode tudo, que o vereador pode tudo e consegue resolver tudo. O vereador não é super-herói. O vereador não consegue resolver tudo. É muito difícil. E muitas das vezes, essas pessoas ainda ficam chateadas com você quando você não consegue, né, chegar naquela expectativa que ela tinha, alcançar aquela expectativa que ela tinha. E quando a gente chega na Câmara Municipal de Vila Velha, a realidade é outra, vereador João. Vereador João que conseguiu construir essa história junto com o vereador Ivan Carlini, nesse período, nesse passar dos anos. E a Câmara de Vila Velha, que gasta R$ 56,00, a do primeiro lugar, vou abrir aqui para vocês entenderem o valor que elas gastam. R$ 471,86 por pessoa. A Câmara de Vila Velha, R$ 56,00 por pessoa. Per capita que fala. Então, eu quero aqui parabenizar a todos os vereadores, a todos os vereadores, que muitas das vezes temos dificuldade em solucionar e tentar resolver as dificuldades do dia a dia da cidade, por conta que falta alguma coisa. Muitas vezes as pessoas pensam que nosso carro é do poder público, mas não é, o nosso carro é nosso. A gasolina que nós utilizamos nesse carro, muitas das vezes as pessoas pensam que é pago pelo poder público, mas não é pago pelo poder público, é pago pelo nosso salário. Eu rodo Vila Velha nos quatro cantos, mas com o meu dinheiro, com a minha gasolina, o meu telefone, eu que pago o meu telefone, a conta do meu telefone todo mês, e eu não tenho verba para isso. Mas muitas das vezes a população pensa que nós temos esse recurso. Os eventos feitos por aqui, quando recebe algum enfeite, nós que pagamos e rateamos do nosso bolso. Por isso que Vila Velha hoje ocupa a sexta. Uma parte, vereador, por gentileza, rapidamente. Fazer a leitura aqui do processo para a próxima sessão, número 1965-2019, da mesa diretora. Obrigada. Por isso que muitas das vezes as pessoas não entendem, mas a Câmara de Vila Velha corta na carne para manter a austeridade aqui. E para quem não sabe, nesses 6 anos que eu estou aqui, nós já devolvemos mais de 8 milhões de reais para a Prefeitura Municipal de Vila Velha. E esses 8 milhões de reais foram usados para as estações de bombeamento, para a educação e para a assistência social em Vila Velha. Não é qualquer câmara que devolve recursos para a prefeitura. Pelo contrário, muitas das câmaras pedem mais dinheiro para conseguir fazer, pagar as suas dívidas e arcar com suas dívidas, com seus compromissos. Então eu vim aqui hoje parabenizar todos os vereadores, porque sofrem dia a dia, mas nós respeitamos o dinheiro da população e o imposto que é pago nessa cidade. Parabéns, presidente. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Próximo vereador, vereador Alessandro. 5 minutos. Senhor presidente, o vereador Arnaldinho, quero felicitá-lo pela fala aqui. Senhoras vereadoras Tia Nilma, dona Arlete e Patrícia Crisanto, senhores vereadores, minhas senhoras, meus senhores aqui presentes. Eu não poderia, senhor presidente vereador Ivan, eu não poderia, senhor presidente, eu não poderia deixar nem Vossa Excelência não ouvir as minhas palavras, porque a política pelo país afora está muito massacrada, está muito machucada, está muito carente de bons exemplos. E Vossa Excelência foi muito vítima de preconceito de parte da elite da cidade e da elite do Estado, porque Vossa Excelência é um homem que vem de origem humilde, trabalhador. Eu já conhecia a inteligência de Vossa Excelência. Junto com o vereador João Artem, com o vereador Rogério, eu votei em Vossa Excelência pela primeira, e com o vereador Valdir, eu votei em Vossa Excelência no primeiro mandato de Vossa Excelência para ser presidente da Câmara. E votei no segundo também. Né? E Vossa Excelência, com toda a humildade que tem, Vossa Excelência diferenciou a Câmara de Vila Velha das câmaras das demais cidades do Estado. Vossa Excelência, com simplicidade, conseguiu reduzir os custos que a Câmara tinha.
Aqui no passado nós tínhamos até, chegamos a ter, até assinaturas de TV a cabo. Hoje não tem TV nenhuma. Eu soube que teve um vereador que queria colocar televisão, Vossa Excelência mandou que comprasse, inclusive, a antena. Né? É, eu, para ter um banheiro dentro do meu gabinete, tive que pagar do meu bolso. Comprei o material de construção lá no Zé do Renascer, contratei pedreiro, a Câmara supervisionou e tá, e nós fizemos lá o banheiro que foi possível. Agregamos uma benfeitoria que vai ficar aqui, cuja obra foi aprovada pela Prefeitura de Vila Velha. Senhor presidente, é esse tipo de atitude que a população espera. E é esse tipo de atitude que a população tem. Não é por outra razão que os vereadores vêm aqui e fazem o devido reconhecimento. Porque Vossa Excelência tem mérito para fazer, para falar em fazer gestão com qualidade, com respeito ao dinheiro da população. Sim, sim. Vossa Excelência, com inteligência, substituiu os garrafões de água que chegavam aqui todos os meses por filtro colocado nos corredores para que os vereadores possam encher as suas garrafas de água e levarem para o gabinete. Nós gastávamos aqui de água, tambor de água, 180 tambor por mês. Era um custo alto. Nós colocamos bebedouro, passou para 60, 80. Nós gastamos aqui de gasolina por mês, de 5 carros, talvez o pessoal baixar até R$ 1.900, R$ 1.100. Nenhum vereador aqui usa o carro para nada. Todos os processos que pede os vereadores, o próprio funcionário da Câmara e o motorista dá entrada na prefeitura. Assim que é feito nós aqui. Nós aqui, quando assumimos aí essa casa, junto com você, seu Valdir, João Arten e Rogério, nós assumimos essa casa com uma dívida de 30 milhões. Talvez muitas, talvez o povo não sabe ali fora, Chico. Nós pagamos essa dívida hoje, Tia Nilma, a prefeitura 30 milhões de dívida, parcelado em 240 vezes, e está tudo em dia, até parcelas adiantadas, e nós ainda chegamos no final do ano, pelas nossas economias, e nós devolvemos dinheiro aos cofres públicos ainda. Por que tudo isso aconteceu? Essa casa de primeira, Elin, nós tínhamos 420 cargos, a cama tinha. Era 420 cargos, não sabia nem onde colocava a gente aqui nessa casa. Nós diminuímos para 200 e pouco. Isso sobra dinheiro. Essa casa tem, desde quando nós assumimos, João Atém, e Rogério, seu Valdir, desde quando nós assumimos a presidência, não teve um aumento de salário dos vereadores. Nenhum aumento. Não porque eu não quis, porque os próprios vereadores também pediram que não tivesse aumento. Por quê? O país vive em crise. O desemprego, todo dia eu recebo 10, 15, 20 currículos. Não só eu recebo, como todos os vereadores recebem. Mas nós que moramos, como eu moro em Cobilândia, Tia Nuno mora em Marim, Chico mora em bairro, Mirim, Patrícia, como outros vereadores moram em bairro, nós convivemos com as dificuldades mais. E vê com a dificuldade tem mais problema e sou mais solicitado. Só hoje eu tive 12 pedidos de emprego. 12. Hoje teve uma mulher aqui, Chico, e uma avó, me pedindo que eu realizasse o sonho do neto dela, comprasse um bolinho que ela ia fazer o aniversário do neto dela. Como é que você vai fazer? Uma avó. Como outros vereadores têm as pessoas procuram também. Quando o Chico fala aqui, quando você vê que vem um cara aqui, finge de jornalista, talvez querendo tomar dinheiro dos vereadores, fazendo pressão, como que já foi na minha sala também me pedir dinheiro? Viu, Chico? Que já foi na minha sala pedir dinheiro, como foi na sala quase todo, de todo vereador, andando com um jaleco, imprensa, um crachá imprensa. Teve na minha também, eu não dei. Então, aí, chega aqui, Jotão, fica usando, tendo foto de qualquer pessoa, andando nos corredores da cama, tendo foto de qualquer pessoa que não seja autorizado. Esse mesmo cidadão, ele vai, seu Valdir, nas redes sociais, que hoje é um perigo a rede social, aí posta lá, a mesa da cama proíbe o jornalista. O cara não é jornalista. Essa casa nunca, o Duda está aí, que já foi vereador, nunca proibiu que sequer um jornalista entrar nessa casa, porque nós não temos nada a esconder. Aí fica uma pessoa, baseado com o Chico, colocou ali, a vida dele
preguiça. Quer dizer, é até perigoso esse cara entrar como cidadão aqui na Câmara. Até é perigoso, porque aqui essa casa é uma casa de família, aqui vem senhoras, aqui vem criança, vem pessoas de idade, como vem tudo. É até perigoso. Eu acho que nós, todos os vereadores, que fazer, como nós vamos já estar fazendo documento, não vamos dar entrada lá na justiça, ele vai dizer que ele é jornalista e não. Aí, e as pessoas, aí ele vai lá e coloca lá, ele, ele bota a matéria que ele quer, e as pessoas lá fora, que eu nem ponho culpa nas pessoas que acessam, que são inocentes, acreditam o que ele está pondo, aí acaba falando mal do vereador ou do vereador sem ter conhecimento. E as pessoas acham que isso, o que ele pôs é verdade. Então, a verdade vai ter que... Nós vamos entrar na justiça e vamos apurar os fatos. Perfeito, presidente. Não é isso, vereador? Perfeito, tem meu apoio. Presidente, eu queria só, encerrando minha fala aqui, falar para Vossa Excelência, e vou citar nominalmente os vereadores Mirim Montebella, era a vereadora Patrícia, o vereador PM Chico Siqueira, a vereadora Tia Nilma, o vereador Anadelso, o vereador Adeilson, o vereador Zé do Renascer, o vereador João Artenha, a vereadora Dona Arlete, o vereador Valdir do Restaurante, o vereador Arnaldinho Burgo, não está aqui, mas vou citar também o vereador Reginaldo Almeida, o vereador Bruno e o vereador licenciado Kiabai. Vossa Excelência, senhor presidente, tem uma marca importante para ser dita aqui, porque não se ouve falar de nenhuma Câmara que devolve dinheiro, não. Mas o dinheiro que Vossa Excelência economizou, e eu quero falar isso olhando para a plateia, é o dinheiro com o qual a Prefeitura construiu as últimas 8 escolas e está construindo escolas agora. Fruto da economia, da boa gestão, da correção, da honestidade do Ivan Carlini e dos vereadores e vereadoras desta e das outras legislaturas, as quais eu tenho muito orgulho, senhor presidente, de ter participado junto com Vossa Excelência. Vossa Excelência tenha em mim, continue a ter em mim um amigo, um irmão, para poder estar do seu lado. O ano passado, quase no final, ou agora não me lembro, que nós dimos o prefeito mais de 1 milhão. 2 milhões é alguma coisa? Foi, somando o outro. Nós temos em caixa, recebeu mais de 2 milhões. Nós temos em caixa ali agora, em caixa, que eu não engano, parece mais de 700 mil para devolver o escopo público, que ele possa investir em obra, ou em escola, ou em creche. Esse é o nosso papel de todos nós, vereadores. Isso não é método do Ivan Carlini, é método da Patrícia, do Mirim, do Chico, do senhor Valdir. No fim, é método de todos os vereadores aqui. Porque que vocês quisessem, vocês juntassem todo Ivan, eu quero que você faça isso. Aqui é um poder e segue, e a maioria, não é, Dodo? Sim. Mas vocês compreendem a dificuldade que enfrenta o nosso, não só a Vila Velha, mas o nosso país todo, e concorda com algumas ações da nossa, da mesa diretora, preocupado naquele cidadão lá fora. Estes 3 milhões de reais que Vossa Excelência já está devolvendo só dentro da gestão do prefeito Max Filho, já é o dinheiro que dá para fazer uma escola de excelente qualidade na cidade. Muito boa tarde a todos. Parabéns, presidente. Que Deus continue a lhe dar saúde, obrigado, força para Vossa Excelência continuar a ajudar a Vila Velha. Obrigado, Edir. Nada vem tratar, assim como eu sou sempre cerrado, que Deus abençoe todo. Antes de encerrar, João, tem que dar uma saudação também. Senhor presidente, há mais ou menos 8 meses atrás, o incêndio quase destruiu o Museu Nacional do Rio de Janeiro. O mundo inteiro caiu em cima, né, com o Brasil e tal, tal. Hoje, a Catedral de Notre-Dame, na França, está sendo consumida pelo fogo também. Um país da Europa, um dos maiores monumentos do mundo, patrimônio da humanidade. Fatalidades acontecem, senhor presidente. É aí que está a minha fala. Fatalidade acontece no Brasil, acontece na França, acontece nos Estados Unidos, em qualquer parte do mundo. Seja ele um país civilizado, seja ele um país pobre, um país rico. Quero que lamentar, então, esse doloroso, né, incêndio que está destruindo praticamente toda a Catedral de Notre-Dame na França. As últimas notícias é que caiu agora, acaba de cair o telhado e praticamente destruiu aquele patrimônio da humanidade. Nada a ver tratar, senhor, por ser, senhor, por ser, que Deus abençoe a todos.